A galerinha do YouTube, nós vamos almoçar, rapaziada. Agora, mano, o que nós vai fazer? Nós vai socar uma água na bike aqui, nós vai enxaguar ela, tacar um olhinho Rapidex aqui pra bichona ficar linda, mano. Só bora, galera. Rapaziadinha do YouTube, olha só como ficou, mano. Ficou da hora. Faltou fazer os detalhezinhos do aro, né, mano? É que não sobra muito tempo. Mas ficou bonitinha, né, cara? A gente passou um olhinho, colocou um negócio ali, colocou uma bolsinha. Ficou bonitinha, ficou da hora, galera. Que top, rapaziada. Top mesmo, mano. Ficou muito bonito essa bikezinha, muito bem montada, né, cara? E estamos aí com as peças ali da outra, né? E a gente vai estar montando uma bikezinha de racha aí, né, pessoal? Bikezinha top, mano. Essa aqui é braba, galera. Vambora, rapaziada. Estamos atrasados de novo, mano. Rapaziada, não gravei voltando do serviço, mano. Mas pensa num freio irritante, cara. Esse freio tá foda, galera. Vou descer pra casa. Eu vou mexer nele de novo. Que não tá do meu jeito. Ali já não tá brecando, mano. Ele fica fazendo barulho ainda, cara. Ainda tem esse porém, rapaziada. Então vamos dar um jeito nesse freio, esse freio, mano. Que freio ruim. Além de não pegar, só faz barulho. Só faz barulho, rapaziada. Pegar aqui nada, que bom. Pegar aqui é bom nada. Olha só isso. Rachamos, rapaziada. Bagaçamos a bichona, cara.